Meu nome é Ailson Mendes Ramos, sou produtor rural do Projeto Jaíba, estou aqui há 33 anos, né? Sou filho de colono. O que te levou aqui exatamente para a banana, para a cultura da banana? Rapaz, primeiro é busca de sustentabilidade, né? E na cultura da banana eu encontrei uma maior comodidade, né? uma frequência na colheita, né? Então a gente tem produção quase todos os dias do ano e isso nos ajudou. E também concentrar os esforços, né, de menos cultura, não abrir tanto leque. Eu também trabalho com limão, limão Taiti. Hoje 20% da minha área é limão, né? Em outro tempo eu tinha mais limão do que banana e eu migrei para banana. Hoje eu trabalho com a variedade Nanica, né, que é muito boa, variedade a Granine e a Willis. Trabalho com a Prata Catarina, então são essas duas variedades que eu trabalho. Né. Saída aqui, quem é o seu cliente aqui? Rapaz, eu tenho vários clientes, mas todos eles me compram aqui na porta, né? Eu não faço mercado lá fora não, sabe? Eu entrego minha fruta aqui. Aí tento melhorar cada dia, né? Atender meu cliente no que ele precisa, justamente para mim ter perenidade na minha venda aí. Na cultura da banana, eu sempre trabalhei com a Nanica, né? E a Prata. Essa aqui é uma área de banana Nanica, né? Variedade Willis. E a banana não é diferente de outras culturas, não é diferente de outro negócio. Ela requer muita atenção, né? Requer tratamento, tempo e a hora certa. Né? E é isso que a gente tem feito. Controle de folha, das doenças da folha, controle de doença no solo, né? Adubação, nutrição, tudo certinho. Desbrota das mudas, né? toda planta. Ela requer uma mãe, né, uma filha e uma neta. Esse é o sincronismo perfeito da banana, né? Quando a gente consegue colocar a banana dentro dessa família, né? Família, uma mãe, uma filha, uma neta. Aqui tem mais família. Tem mais família. Então essa aqui é a muda que vai dar continuidade, essas duas, né? Essas aqui já foram desbastadas uma vez e já está para ser desbastada de novo. Né? Então esse é o manejo. Né? Então tem que estar sempre desbastando a banana. Esse pomar aqui, né, ele tá com 7 meses de plantado, né, então já tá caminhando para terminar de cachear. E aí com 11 meses mais ou menos, a gente entra com colheita. Esse aqui, né, o pessoal chamado coração da banana. Isso, logo que o cacho terminou de abrir, é o certo é você retirar. Justamente porque aqui acumula trips, acumula outros insetos aqui, entendeu? Então, o recomendado assim, abrir o cacho, abrir a última penca, você já entra eliminando. Esse momento, por exemplo, ele abriu ali, já seria o... Aqui ele não terminou de abrir, né? Aqui é depois que ele terminar de abrir. Nesse caso aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Um coração nesse tipo aqui está na hora de eliminar ele, entendeu? Aí você não corta muito em cima, justamente para não deixar uma ferida subir para a banana, né? Então tem que cortar mais ou menos nessa região, né? Aqui assim, entendeu? Então esse aqui já está no ponto para tirar. Que aí você diminui muita incidência de praga no seu bananal. Aqui, o que, que seria de preocupação para você hoje, assim? O que, que seria uma preocupação? Rapaz, a cigatoca é uma preocupação, muita, altíssima, em todos os bananais. Tanto a Prata quanto a Nanica. Nematóide, que está no solo. Esse é crônico na região porque a gente produz todo dia, a gente não para. Então a terra não descansa. Né? Então assim, é tirando a cultura e indo para outra. Então sempre nós temos nematóide. No caso da banana Prata, nós ainda temos a questão do fusário, né? Que por enquanto a Nanica ainda não tem, mas a Prata já é bem arrochada. Né? Então essas são as grandes preocupações. E uma preocupação... com a nova variedade do fusário que está por vir, né? Uma nova raça aí, que é a raça 4, entendeu? Se vier, aí realmente é preocupante a cultura banana. Sobra de banana ainda é um dilema para a gente, né? Porque a região nós temos pouco agroindústria, né? E essa banana que está sobrando a gente tinha que mandar para a agroindústria. Então parte dela a gente manda, parte é descartada por aí. Aqui, esse excesso do resto da bananeira depois pós-colheita, né? Então ele permanece no solo, não faz, né, não retiro nada. Então a gente usa produtos, né, para poder ajudar na decomposição disso aí. Então assim, como ele é muito volumoso, se estima que um hectare de banana produz 300 toneladas de matéria orgânica ano.
Então você entra com o produto para ajudar a decomposição, melhora o ambiente do solo, sabe? E com isso a planta fica mais vigorosa sempre. Rapaz, o Jaíba ele tem solo de todo jeito, né? Ele é todo misto. Então nós temos solo que vai até 80% de areia, mas aqui eu estou num solo que eu tenho 60% de argila aqui, nessa região. E para banana, né? Banana requer um solo mais argiloso, ela gosta disso. Né? Então quanto mais argiloso, melhor para banana. Né? Se for alguns terrenos, inclusive eu tenho assim, aí a gente migra para outras culturas, como limão, por exemplo. Esse aqui é um cacho de banana que ele já está em torno, né, de 100, 110 dias, né, que como aqui a gente costuma dizer, que pariu, né, que cortou o coração. Né? E, então ele já chegou hoje no ponto de colheita. E agora a única coisa dele é colher. E isso não pode demorar muito dia, porque ele começa a rachar, começa a madurar demais, entendeu? Começa a arranhar. E o mercado não agrada disso, sabe? Então assim, chegou no ponto. A banana nanica, geralmente, você colhe ela a partir de 90 dias, ele é um bananal mais arejado, ele está no ponto de colher. Uma banana prata, não, uma banana prata se fala em 4 meses, né? É do dia que ela sai até o dia da colheita, né? Do dia que o cacho pariu, não. Não, às vezes a pessoa fez confusão com a muda, alguma coisa, né? Então, tempo quente, uma nanica dessa aqui você tira até que 90 dias você tira, né? Uhum. Tipo assim, é o mínimo, né? Máximo 120 dias. Aqui, Ailson, o que você entendeu que ela está boa para o mercado? Tirando o tempo, ou na observação, o que você entendeu? Aí a gente olha a grossura da banana, né? Se você não fizer, nenhuma anotação, se você não tiver nenhuma anotação, aí é no olho. Você chega aqui no olho e vai trabalhar o corte. Agora é muito comum marcar a planta, né? O pessoal chega, marca a planta, né? Cada tinta, cada cor de tinta é uma data, né? Mas eu não faço isso não. Então a gente trabalha aqui, o manejo de colheita e no olho. Aqui nós estamos numa área de variedade banana prata. Essa banana está completando agora 100 dias, né, de plantio. E como que é feito isso? A gente planta em sucos, né? Essa banana ela é rizoma. Quando eu planto, a gente tem duas opções. Ou é comprar muda de laboratório, né? Ou é usar rizoma que é do próprio campo. E quando eu uso rizoma, é tirado das minhas áreas mesmo. Eu vou manejando, escolhendo a área que está com vigor nutricional bom. Tem um índice de fusário baixo, né? Tem um índice de nematóide baixo. Então a gente seleciona essas mudas e escolhe um bananal que é bem produtivo, entendeu? Para poder trazer muda para o campo, trazer o melhor que nós temos, sabe? Então a expectativa dessa banana aqui é muito boa, está com desenvolvimento bom, né? Está completando aqui 100 dias, já emitiu bastante, uma brotação boa, né? Rapaz, banana tem suas épocas, né? É uma banana nanica, a gente procura plantar setembro, novembro. Uma banana prata, a gente procura plantar de novembro a janeiro, né? Justamente porque é uma época que ela desenvolve bem. E também focado mais ou menos numa janela de preço que a gente tem no mercado. Então a banana nanica a gente joga numa janela de preço em segundo semestre, agosto, setembro, outubro, novembro talvez, sabe? E uma banana prata a gente pensa em uma janela aí de novembro, dezembro, janeiro, sabe? Então é os períodos que a gente gosta de trabalhar. Agora, em hipótese alguma, a gente planta banana nos meses frios, né? Ela alonga o ciclo dela muito, né? Fica muito longo. E também dá muita falha, sabe? Muita doença. A tendência de você estar gastando com trato nutricional é altíssimo, sabe? Então, meses frio, de maio, vou considerar abril até lá julho, então não se planta banana. Rapaz, o clima é seco. Agora, esse excesso de chuva ele é relativo, né? Tem ano que chove demais. Esse ano, por exemplo, novembro, dezembro, foi chuva até acima da média nossa aqui. Às vezes até incomoda um pouco, até atrapalha. Só que nós já tivemos meses, fevereiro e março, que foi zero. Né? E virou só calor, virou só quente mesmo, sabe? Então nós não temos, nós só sabemos o seguinte, que de novembro até março aí pode chover qualquer dia, mas essa aí não tem uma frequência não. Aqui foi uma falha. Eu não gosto de trabalhar com replanta porque ela atrasa, né? Mas aconteceu, aí a gente busca um lugar, que se ela tiver ainda, a gente vê que ela vai ter uma insolação bacana, aí a gente acaba colocando, mas não é o correto. O correto é fazer o plantio e ter aí
quase 100% de pegamento, né? Essa aqui atrasa todinho. Você tem ideia, uma planta dessa aqui já com 90 dias, né? 90, 100 dias, essa aqui está começando. Então, assim, aquela lá acaba engolindo, né? Então, não fica bacana. Não, a água, ela chega para nós, ela está no canal, né? Passando de frente os lotes. Então, todos os dias, 365 dias no ano, 24 horas por dia, nós temos ela à disposição nossa para captar, né? Na hora que nós entender que é melhor irrigar, né? Esse aí é o grande ponto do projeto aí, é você ter água em abundância e água doce, né? Água boa, né? Então isso tem nos ajudado muito. A bananeira, ela requer água todos os dias, né? Então a gente tem uma escala de irrigação e a gente faz ela dependendo da época do ano, né? Nas épocas mais quentes você intensifica mais um pouco. Chegou agora período do inverno, né? Aí você pode economizar um pouco mais, entendeu? Aí você trabalha com planejamento de irrigação. Aqui a irrigação nossa é água pura, né? É direto do São Francisco, fornecida pelo distrito de irrigação, que o distrito, né, frequentemente faz análise dessa água para saber se o produtor está usando, né, a água correta, né? E aí, uma vez a cada 15 dias, tem produtor que é diferente, a gente faz adubação. Aí junto com isso vem nutriente para a roça. Mas no geral a irrigação é água pura. Aqui é toda a irrigação nossa aqui é automatizada, né? 100% automatizada, então independe. E aqui é a válvula que ela abre e fecha a hidráulica, né? O sistema nosso aqui, como nós temos uma bomba de 7,5, ele tem uma vazão de 27 mil litros d'água por hora, né? Então isso é que nós dimensionamos o sistema nosso, é a área de acordo com o tamanho da área, de acordo com a vazão do micro, que ela fica dentro dos 27 mil litros d'água por hora. Aqui, todo lote que nós temos aqui, cada coluna tem um canal passando de frente do seu terreno, né? Então é água em abundância, 24 horas por dia, 365 dias por ano. Então não tem faltado e não pode faltar. Aí aqui, daqui joga na casa de captação, que é a casa de bomba que a gente tem, né? Dali para lá, a gente faz a gestão. Daqui para cá, a gente recebe ela pronta aqui. Aqui o projeto de Aíba, nós estamos no sistema de condomínio. Então, independe se o produtor está usando a água ou não, a água está passando no canal. E o canal tem que ser mantido mesmo porque tem um produtor lá embaixo que está usando. Então, canal, estrada, operação, manutenção, ela independe se quantos que está usando, quem que não está. Entendeu? Ela está sempre funcionando. Rapaz, aqui essas unidades de energia solar, é aquele ditado, né? Pega o limão e faz uma limonada. Como o sol é quente e judia da gente aqui no norte de Minas a cada instante, então a gente aproveitou, né, para trazer a nosso favor. E aí a unidade de geração para atender todos os meus lotes, entendeu? Então aqui, daqui gera energia, tem baixado o meu custo na conta de energia, tem ficado bacana, sabe? E aí me ajuda, né? Porque existe custo que eu não consigo baixar. Então eu tenho que ver onde é que eu baixo. E um deles foi que eu encontrei, foi a energia solar. Atende, aqui já está atendendo, né, todos os meus lotes hoje. Rapaz, nós estamos aqui no projeto aí para oferecer fruta da melhor qualidade, né, para o nosso cliente. Eu costumo dizer o seguinte, que a fruta que eu produzo, eu tenho que ter coragem de levar para ela e levar e colocar na mesa lá de casa para minha filha comer. Esse é o nosso negócio, entendeu? É levar qualidade e aquilo que eu tenho coragem de consumir, sabe? E aí quem quiser, né, me conhecer, né, comprar a nossa fruta, entendeu? Então pode falar com a gente no WhatsApp 38 9194 9550, né, e também tem as outras redes sociais também, né, Instagram, Facebook, a gente pode tá usando aí. Mas vai ser um prazer a gente estar recebendo contato da turma. Aqui é Maria Isabel, né, filha eu só tenho, né, eu tinha duas filhas, uma Deus já levou, né, e só ficou. E aí a gente tá com 18 anos tentando trazer ela para me ajudar a tomar conta dos negócios, fazer sucessão, sabe? Assim, vai investindo devagarinho, quem sabe dá certo. Meu pai aqui na produção, ele trabalha duro, todo dia esforçado para poder plantar, poder comercializar as frutas. E o nosso sonho é poder aumentar o nível da empresa, né? Aumentar o nível de produção ao longo dos anos aí. Também agradecer o espaço aqui do amigo, disponibilizou para a gente, para estar conhecendo esse sistema aqui. Como eu falei, para mim é uma surpresa que esse projeto Jaíba, a gente tanto está acompanhando e vê que tem muito a crescer ainda e muito sucesso para o nosso amigo. Muito obrigado, foi um prazer aí
Bacana. E tudo de bom, viu? Obrigado aí que você veio fazer essa matéria com a gente aí e ajudar a gente a divulgar o nosso negócio, divulgar a produção do projeto. Sucesso aí.